Oi, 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 pessoal, vocês já me conhecem, eu sou Leonardo Rocha e hoje eu recebo aqui a Daniela Kleiman. Dani, tudo bem com você por aí? Oi, Léo, tudo bom? Super animada. Vamos tocar esse bate-papo aí. A convite da Yuzi, que é uma plataforma de seguro 100% digital, nós vamos bater um papo aqui sobre mobilidade do futuro. Então fica ligado aqui para saber mais, beleza? De 18 a 25 desse mês, a gente comemora a Semana da Mobilidade Urbana. O setor é cada vez mais impactado pelo universo digital e hoje nós trazemos a futurista Daniela Kleiman, que vai debater o futuro do ir e vir nas cidades. Quem agilizou esse bate-papo foi a Yuzi, uma plataforma digital da Caixa Seguradora que oferece seguro auto, vida e residencial. Os serviços são digitais e criados para simplificar o seu dia a dia, para que você possa aí resolver tudo pelo celular, pela internet, de onde você estiver, ali na palma da mão, para ficar numa boa, do seu jeitinho. Então vamos começar. Mobilidade urbana e futurismo, eu tenho certeza que alguém já estava até pensando em como fazer o seguro auto use para carro voador e teletransporte. Mas, Daniela, conta pra gente, o que é o futurismo de verdade nesse segmento? Poxa, Léo, quando a gente fala de futurismo, a gente tá falando de um futuro mais longo mesmo, né? Geralmente, entre 5 e 50 anos. E aí a gente já começa a pirar e entrar numa coisa bem divertida mesmo. Falando em mobilidade, sem dúvida nenhuma, veículos autônomos, voadores estão dentro. Então eu acho que aí a sua própria predição tá correta. E pensar nisso pra mobilidade é uma coisa muito louca, né? Porque é aquele negócio que a gente sempre achou que ia ser só ficção. E que, olha, as pessoas estão trabalhando para trazer isso para a realidade o mais rápido possível, que é bem legal. Exatamente isso. A gente vai ver cada vez mais coisas. E o mais interessante é que elas parecem ser muito longe. Ah, não, isso nunca vai acontecer. Eu vou estar morto quando isso acontecer. Mas a graça dessas tecnologias, que é justamente o que a gente chama do exponencial, que elas começam devagarzinho. E elas começam mal, elas começam devagar. Mas chega uma hora que elas chegam no melhor momento delas e puff, elas explodem. E aí elas começam a acontecer muito rapidamente. Então a gente já está desenvolvendo essas tecnologias há muito tempo, há muitos anos, então quando elas forem acontecer, vocês vão ver, vai ser do piscar de olhos, a gente mal vai entender o que está acontecendo, mas já está viajando pelo espaço. Bacana, e muitas cidades do mundo inteiro têm ampliado as suas ciclovias, né? Alguns especialistas até falam de um possível bike boom. Você acha que essa tendência tem força aqui no Brasil também? O que é interessante de cidades que efetivamente conseguem ter bicicleta como um grande sistema de transporte? Bom, elas são muito planas, né? A outra coisa é que a distância que as pessoas percorrem geralmente não é muito grande, são distâncias menores, mas principalmente são cidades que têm infraestrutura para o ciclista, para a bicicleta e também para armazenamento desse meio de transporte, né? Então isso é muito importante da gente conseguir ter para poder criar essa cultura de bike boom. O Brasil, ele é muito interessante porque ele nunca teve essa infraestrutura, né? Então a gente até teve aí um grande levante alguns anos atrás, até o ano passado a gente teve um levante desse movimento, mas a infraestrutura não acompanhou muito bem. E se a gente está falando de bike também, a gente está falando claramente de intermodal, né? E intermodal também é ir a pé para o trabalho, pegar ônibus e metrô, usar o carro só no final de semana. Como que você vê essa mudança de comportamento das pessoas para a mobilidade do futuro? A imensa maioria, né, que a gente tem da mobilidade, o transporte acontecendo nas cidades tem a ver com movimentação casa-trabalho. Já era uma tendência a história do home office, do trabalho remoto, mas obviamente com o Covid ficou tão mais forte. E agora o que a gente vai ver é como o trabalho remoto vai influenciar também a mobilidade. Primeira coisa, dentro da cidade, a gente vai ver pessoas se movimentando menos, percorrendo distâncias menores, né? Então é interessante que o carro acaba ficando um pouquinho de lado e as pessoas acabam utilizando meios diferentes, como, por exemplo, fazer mais coisas a pé, fazer mais coisas de bike, de scooter. Aquela microcomunidade ganha uma força especial. Além disso, quando a gente começa a falar de trabalho remoto, a gente pensa que as pessoas não precisam mais morar todas na metrópole próxima aos trabalhos delas. Então a gente começa a ver um movimento muito grande de pessoas saindo das cidades para morar nos arredores. E aí, o que é muito interessante, que ganha muita força também, são os transportes de longa distância. Então a gente começa a ver a importância da gente sair de transportes mais individuais também e entrar em transportes coletivos, principalmente transportes coletivos de massa de alta velocidade. Então a gente vai ver sempre as coisas, quando a gente fala de mobilidade, uma coisa acompanha a outra. Enquanto dentro da cidade a gente acaba ficando com modais, a gente acaba ficando com distâncias mais curtas e a gente acaba ganhando novos tipos de meio de transporte, a gente acaba vendo também que para fora a gente precisa de coisas de massa, né? Então individual
individual e o coletivo sempre caminhando junto quando a gente fala de futuro da mobilidade, que é bem interessante isso também. Bom, nessa questão tem muitos temas, né? Economia compartilhada, transporte coletivo, cidade inteligente, tudo isso está ligado com a chegada também do 5G. Como que essa novidade vai potencializar a mobilidade urbana aqui no Brasil? Eu acho que a principal coisa que o 5G vai fazer pela mobilidade é justamente trazer à vida aquele conceito que a gente já fala há algum tempo de Smart City. O que é uma Smart City? É quando toda a cidade está conectada através de IoT. IoT é Internet of Things. Ou seja, todas as coisas que compõem uma cidade, elas vão estar conectadas e interligadas. E as cidades inteiras interconectadas agindo como uma grande orquestra, né? Basicamente é uma máquina, um grande sistema, que é uma orquestra sendo coordenado pela máquina e não pelo ser humano. A gente vê o trânsito diminuindo, a gente vê o número de acidentes caindo radicalmente. E essa conexão, ela só vai ser possível com, obviamente, um 5G, uma coisa muito mais potente, que consegue costurar todos esses elementos inteligentes juntos, trabalhando por um único objetivo, né? De fazer essa cidade ser muito mais segura, muito mais harmônica e muito mais eficiente. Então vai ser um momento extremamente interessante aí que a gente vai viver dentro de um futuro meio breve, assim. Pois é, né? E legal que tudo isso, todas essas mudanças estão começando a acontecer já e vão rolar aí ao longo dos próximos aninhos. A gente vai ver muita coisa mudando enquanto a gente ainda tá vivo, que é bem legal. Daniela, muitíssimo obrigado por você ter separado um tempo para falar com a gente aqui sobre o futuro da mobilidade urbana, como a gente vai viver aí, né? Há muito espaço aí para inovação e isso inclui o modo como nós interagimos com seguros de auto, vida e residencial também. Então vocês que estão vendo podem clicar no link na descrição para fazer uma cotação e testar a plataforma da Yuse. Lembrando que é tudo 100% digital, como a galera aqui do Tecmundo tanto gosta de fazer e acompanhar sempre, né? Daniela, de novo, muito obrigado pela sua participação. Obrigada a vocês, gente. Foi um prazer. Sucesso. É isso aí, galera. Então continuem ligados aqui no canal para acompanhar mais entrevistas como essa e também conteúdos diários de notícias. Obrigadão a todo mundo. Um abraço para vocês e até a próxima.